Nossa, ficou suspenso, né? Literalmente nas nuvens. Nossa, que lindo! Que lindo, velho! Aí, ele veio pelo highlight, mano. Eu vim pra ver esse frag, velho. Caralho, que frag lindo, velho. Eu tô pelo highlight. Nossa, clipa. Ah! Nossa! Calma aí, calma aí. Boa, boa, boa. Jogou bem. A mega agora. Nossa.